Então, quando eu cheguei para Itacaré, não tinha estrada. Do bairro Itaba, essa é nova. E com essa estrada, Itacaré está crescendo noite e dia. Para você ir para Salvador, ia de barco a vela, a pano, que não tinha estrada. De 97 para cá, 1997, que veio mais evoluindo o turismo, que trouxe rede de emprego. E junto não vem só a bondade. Nós ia para a rua de noite, quando botava. Às vezes bêbado, nem a casa não fechava. Dormia, chegava, caía, dormia lá, ninguém mexia, ninguém mexia. Mas hoje o negócio está diferente. A gente pescava e trocava coisas com o vizinho. Não tinha esse negócio de muito capital aqui, não gerava muito. Então, com essa chegada da estrada, como ele falou, veio muita renda. Só que o lado agrícola da história tá um pouco esquecida. Isso aqui era tudo do estado, era tudo mata virgem, como você vê umas aí atrás aí. E aí meu pai chegou na beiradinha de um rio lá, de um brejinho lá, fez uma aberturazinha e ele fez um ranchinho de feio de palha. Ele ia para dentro da mata, eu com um facãozão, aí jogava aquela área de terra, 3, 4 tarefas, era grande, não era fazer pequenininho não, 4, 5 tarefas, derrubava, aí esperava secar, tá entendendo? Aí para a gente prender plantio de mandioca. Na descida da Ladeira da Engioca tinha uma floresta à direita. E era o lugar que sempre o surfista vinha aí parar fazer a foto. Aí eu passei a conhecer o Caneta. Aí ele disse que ele amava a floresta, ainda mais aquela parte de mata ali encostada da Engioca. Uma vez ele passou, veio desmatando e ele chorou. Tinha sido eu. E eu não falei pra ele que tinha sido eu. Então o que aconteceu? Aquilo doeu muito em mim, entendeu? Porque eu não tinha conhecimento, tinha pisado a terra para poder então desmatar para sobreviver, mas não sabendo da importância que a floresta tem. Eu desmatando, jogando tudo embaixo, porque eu estava muito agrado. O papai já estava com uma aberta feita de novo, achava que aquilo era bonito. Aí quando era com 40 dias, eu botava fogo, aí queimava tudo. Aí continuava a plantar mandioca, algum pé de milho. Depois pegava as farinhas, levava para o comércio para vender, poder sobreviver, sabe? Era assim. Quando eu cheguei em Itacaré, o que mais me fascinou foi aquele sossego. As senhoras sentadas na porta, à noite, não tinha violência, não tinha nada. Como hoje ainda é bem tranquilo, né? Mas as coisas mudaram muito. O turismo, ele tem essa característica, ele chega em qualquer destino trazendo boas portas de oportunidade, de desenvolvimento, mas o turismo ele acaba se apropriando dos aspectos culturais locais, dos aspectos ambientais locais. É claro que Itacaré e Serra Grande não foi diferente, não aconteceu diferente aqui. Então, o turismo carbono neutro, junto com outros trabalhos locais que já acontecem aqui, é uma das maneiras de trazer uma proposta de ordenamento para o turismo local. Nós iniciamos o programa Turismo Carbono Neutro primeiro no campo, primeiro com as famílias de agricultores tradicionais, famílias extremamente pobres, que foram cortando a madeira para vender, foram queimando as suas florestas para fazer cultura de subsistência. Um ano trabalhando com essas famílias na questão da conscientização ambiental, da capacitação técnica, do desenvolvimento humano. É, quer dizer, quando eu cheguei para aqui, há 20 anos atrás, o jovem aqui foi desmatado, mas hoje em dia estou ressuscitando, como já foi falado. E acho bonita a natureza, quando eu levanto de manhã cedo e fico olhando para a roça, acho melhor do que a cidade.
E na verdade, eu vendo um pé de planta bonito, eu me sinto mais feliz que estar pisando dentro de uma casa mobiliada. Então, quando eu cheguei para aqui, eu não sabia, eu cortava tudo, queimava, plantava, não sabia a responsabilidade que tinha uma árvore dessa. Aí tem agricultor que às vezes pensa na produção, mas não pensa na água. Aí ele corta toda a vegetação, seca, toca fogo, epa, agora eu vou dar boa produção, mas deixei lá, que o melhor ele perdeu foi a água. Então, se não tiver a consciência, né, já era, meu amigo. Então, quando a gente sentiu que essas famílias estavam preparadas para assumir o que nós chamamos de neutralização de carbono, né? Aí sim nós partimos, fomos para os núcleos urbanos turísticos locais. A gente pensou, vamos começar então a repatriar um pouco a responsabilidade ambiental, tirar tanto ela das costas do agricultor e compartilhar ela com quem também realiza emissões e polui e tudo mais, e aí cada um começa a assumir a sua parte realmente. Então a gente pensou, vamos convidar os empresários da cadeia do turismo para assumirem a parte deles e como que eles fariam isso. Então é o seguinte, a gente faz parte de uma instituição que chama Movimento Mecenas da Vida, e a gente já tem um período no território que faz um trabalho com agricultores. Através desse projeto a gente faz uma coisa chamada neutralização de carbono. Você já ouviu falar nisso na vida? Então hoje a gente tem 10 agricultores que recebem uma bolsa conservação. Então eles vão recuperar as áreas que eles mataram, e aí o crescimento dessas mudas que vai fazer esse trabalho de sequestrar o CO2 que você emitiu. Então é um trabalho de bater em porta, então a gente vai a cada hotel, a cada pousada, a cada restaurante. Então é uma proposta inovadora e um dos maiores propósitos seria a transformação da consciência, né, das pessoas envolvidas de uma forma geral. Então você começa por isso, pelo aquecimento global. Então você tem que abrir esse universo para esse empresário até que ele finalmente concorda em elaborar o seu inventário de emissões. Esse cachinho, mas ele não pesa nem 2 quilos. Isso. Então, você coloca desses aqui 4 por dia, você falou? 4 por dia, 4 quilos. Vamos fazer uma média então de 6 quilos. Pela manhã 2 de 6 e agora à tarde 2 de 2. Isso. Daria 6, 12, 14, 16 quilos por dia na baixa e na alta ele dobra, certo? Ele dobra. Então voltamos lá. Super! Super! Na operação do empreendimento, você tem consumo de energia elétrica, gás de cozinha, combustíveis fósseis, produção de lixo. Então você pode calcular quanto que isso gera de emissões durante um ano e você vai plantar o equivalente em árvores para equilibrar essas emissões. Então a gente vai começar já a fazer aqui uma inserção desses dados. Primeiro, então, passar os itens de energia elétrica correspondentes. Aqui a gente está com uma padaria que se chama Padaria e Confeitaria Itacaré. A metodologia que a gente usa, a cada tonelada de carbono, a gente planta 5 mudas de árvores. Então, as mudas aqui, para a gente ter uma ideia, deu 103 mudas. Isso equivale a 20 toneladas, e 20 toneladas praticamente de dióxido de carbono que foram emitidos na atmosfera no ano de 2009. Então esse é o modelo que a gente apresenta do inventário para que a gente possa agora seguir para o quarto passo da certificação, que é a entrega do resultado e a futura adesão do programa. Participar do projeto significa que vai haver todos os meses uma família na zona rural que vai estar ganhando uma bolsa conservação de R$300, e desses R$300, R$128 está vindo da padaria Itacaré. Se você vier a participar do projeto, você vai receber esse selo que fica aqui na padaria para que os seus clientes e toda a comunidade saiba que você é responsável pelas suas emissões de carbono, então você neutraliza as suas emissões.
E para que eles também saibam que você participa de um projeto que melhora a qualidade de vida das populações tradicionais aqui da nossa região. Já passou da hora do empresário considerar a natureza parte do patrimônio da sua empresa? O que é o patrimônio de uma empresa? Equipamentos, estoque, insumos, mão de obra, recurso humano? Natureza. Para as empresas de turismo também. Se o que está aqui ao redor for degradado, for feio, acabou o turista e o negócio dele faliu. Essa é que é a verdade. Então, quem trabalha com turismo e até quem não trabalha hoje por necessidade mesmo, a natureza ela tem que ser parte do patrimônio da empresa. Então, cuide da natureza, dê à natureza a mesma importância que você dá ao balanço patrimonial do seu turismo. Eu fico feliz em participar. Acho que hoje em dia todo mundo tem que, de alguma forma, fazer alguma coisinha. Você sabe que não é uma máquina de fazer oxigênio, eu não estou mantendo uma máquina, são pessoas, né? São pessoas que estão atrás do projeto. Então a pobreza e a degradação ambiental na agricultura familiar é uma coisa que caminha junto, é um ciclo vicioso. E o que a gente pensa através desse projeto Turismo Carbono Neutro é exatamente quebrar esse ciclo. Aí que entra a importância da Bolsa Conservação. Essa Bolsa Conservação é um recurso que vem mensalmente para o agricultor durante pelo menos um ano, para que ele tenha a possibilidade de estar com a gente e possa sair dos seus afazeres do dia a dia. A Bolsa também, a gente entende que ela tem uma outra função, que é pagar o agricultor pelos serviços ambientais que a floresta dele fornece. Então, por exemplo, quando o agricultor tem um pedaço de floresta, aquela floresta está trazendo um monte de benefício para toda a sociedade. Então, está conservando o solo, porque com floresta não tem erosão, está conservando água, porque a água consegue penetrar no solo e vai alimentar as nascentes, está conservando a biodiversidade, que são os bichos, as árvores, e também está fixando esse gás que é o carbono. O encontro mensal é o encontro em que a gente reúne todos os agricultores em uma das áreas e aí é feita a entrega da Bolsa Conservação para aqueles que já recebem e é um dia de integração e de troca técnica, de abordagens que a gente faça para estar amadurecendo. Então, seu Mundinho, eu estou muito feliz de estar de volta aqui com você e de poder trazer isso e outras muitas coisas para vocês, para dar continuidade ao nosso trabalho. Eu agradeço a você que me entregado essa bolsa. Agradeço o grupo dos mecenas e todos os companheiros que estão aqui. A partir do momento que o agricultor é envolvido para restaurar as áreas degradadas e ele recebe a Bolsa Conservação também para conservar a floresta, então a gente está fazendo com que esse agricultor ele tenha a condição de sair do papel de agente degradador da floresta para passar a ser um agente da conservação. Se a gente observar aqui, ele mistura um monte de coisa que é importante para a vida dele. Então a gente tem aqui, ó, banana da terra, tem ali mandioca, tem o cacau, tem a graviola, tem o mamão do outro lado que a gente vai ver, tem cana de açúcar. Então ele vai colocando tudo aquilo que ele usa no dia a dia e também aquelas culturas que podem no futuro trazer um retorno, como laranja, por exemplo, o cacau, a banana, o cupuaçu, o açaí. Tangerina, eu tenho de tudo que quanto é mudo eu tenho plantado aqui dentro, de cada uma coisa um pouquinho. Nem pequeno nem médio agricultor está fazendo o trabalho a nível de agricultura que nós, graças ao mecenas, estamos fazendo. E aí no começo eu falei pro Luiz assim que eu iria participar desse projeto depois que eu entendesse de verdade, não queria participar por participar. Então eu demorei um pouco, falei, Luiz, me explica mais vezes, entrei em site e tudo. Para entrar de verdade, não é simplesmente colocar uma placa e deixar a placa ali, porque você tem uma responsabilidade por detrás daquela placa. Tem tudo isso aqui, né? Que as pessoas muitas vezes não veem. Só vê uma placa e
E eu falei para ele, eu quero conhecer de verdade. E olha, o trabalho de vocês é realmente assim, maravilhoso, de todos vocês, de todo mundo aqui, de todo mundo. Eu acreditava porque eu tive contato com as pessoas do projeto, mas o que eu estou vendo hoje é muito forte, é intenso, né? E eu estou assim encantada com tudo que está acontecendo aqui. Estou realmente tendo a certeza de quanto mais existe o projeto, eu vou estar sempre participando com o maior prazer. E a partir dessa consolidação, então, dessa ideia do destino para Bonfria, a gente começar a replicar esse modelo para outras regiões do país que tenha condições parecidas com essa região. Então, a gente acredita que essas áreas são as áreas prioritárias para a gente poder, no futuro, avançar com esse conceito. Porque a gente acredita que esse conceito é o que vai trazer um turismo muito mais voltado para a conservação ambiental, para o desenvolvimento humano, socioeconômico das populações tradicionais e também valorizar o destino turístico.